Chegou bastante, ó. Pessoal, hoje nós vamos mudar aqui, levar as tilápias daqui desse sistema aqui, das caixas, o tanque maior ali. Esse tanque meu ali é 42 mil litros de água. Então é o tanque que eu faço a irrigação da roça, né, da lavoura. Então eu vou deixar os peixes lá para poder soltar um adubo na água. Olha que essa água escura aqui, ó. Tudo é as fezes do peixe, né, que vai soltando junto com a ração. Só que eu tinha que colocar aqui no início, né, quando tava pequenininho, tava menor. Agora já tão bem grandinho, já é bom não pegar, não ver junto o tamanho, tá, né, nega? É. E como as outras coisas, sempre tem umas que tá maior, né? É. Já tô esvaziando aqui, ó. Então liguei essa mangueira aqui, tá indo lá pro nosso pomar ali. Esse carro eu vou jogar no pé de coco que tem ali. E elas estão um pouco já com a boquinha para cima, pessoal, porque é só desligar o oxigênio aqui, elas começam a ficar tudo sufocando, né, com a boca para cima na água, caçando oxigênio. Não pode nem demorar muito não, tem que ser rápido aqui. Aqui nós temos 500 tilápias. Já morreu alguma, com certeza, né? É. Vou pegar aqui e jogar aqui dentro. Vou mostrar para vocês verem aqui o... Vai ficar aqui nesse tanque, ó. Tá cheio de água, completei hoje. Todo dia eu reponho essa água que eu fui aqui usando para irrigar a melancia e o milho ali. Só que eu fico repondo também, sempre repondo. Então é até bom que durante o dia eu vou estar puxando água e essa outra água vindo do poço e vai estar oxigenando, né? Então esse é um da ideia minha. Eu já vou evitar de estar ligando uma bomba, que a própria bomba que vai encher nele já vai oxigenando os peixes aí. Olha como é que eles estão, pessoal. Estão tudo grandinho já. Tá vendo eles com a boquinha pra cima aí, ó? Ó. Isso aí é porque tá sem oxigênio na água, né? Desligou a bomba. Tem aqui uns 10 minutos que eu desliguei, uns 10 minutos. Não pode demorar muito tempo, não. Peixe é bem melindroso para criar, pessoal. A gente tem que saber lidar com esse peixe. Senão dá muita mortandade, muita perca, né? Olha aí. Agora eu vou pegar ele aqui agora. Pedir nega para subir. Cá, nega, faz água aqui. Segura o telefone para mim aqui. O nega vai filmar para mim aqui e eu vou pegar esses peixinhos e jogar no tanque. E vamos ver o tamanho que eles estão mais de pertinho. Assim na água não dá pra ver não, vou pegar na mão. Eu vou estar usando essa peneira aqui, ver se dá certo a pegar. Eu tenho aqui esse passaguá. Só que olha o que acontece, pessoal. Aqui a gente deixa, eu deixei encostado ali no pé de manga. As lagartixas veio e enganchou aí, as minhas enganchou. Elas estão de um jeito aí que não consegue soltar elas. E aí o cachorro veio e rasgou também uma parte, ó. Se fosse com passaguá, nega, só pegar assim, ó, passar ali, ó. Pois é, mas não tá bom. A lagartixa enganchou aí, não vai dar. Vai ter que comprar outra telinha pra nós colocar. Outra telinha. Esse aqui que eu uso mexer com os peixes aqui, mas na roça acontece muito imprevisto, né? Aí eu vou usar essa peneira. Nada. Eu achei que ia vir cheio. Difícil pegar essa peneira aqui. E as pulando. Eita! Não vai pegar não, nega. Tem que deixar esvaziar mais, tá muito, tem muita água ainda. E se você tirar essa mangueira e pôr a peneira aí embaixo, ó? Não, eu botei uma tela aí pra não passar. Ah, tá.
Eu vou ter que fazer um jeito naquele passaguá lá, colocar uma tela. Põe um sombrite. Ó, eu tirei a tela aqui, que tá com a lagartixa. Tentei colocar essa aqui, mas não deu certo não. E ela também era grossa, né? A malha é grossa. Aí, o nego pegou isso aqui, ó. Tá certo também, nego, isso aqui, ó. Se não passar, né? Vocês têm aqui, que os buracos é fininho. Se os menores passarem, melhor do que a peneira. A peneira não consegue chegar nelas. Tira essas alças do meio, né? Ou dá pra você pegar? Dá. Isso é rápido, né? Ó, pessoal, o tamanho. Pra nem demorar, né? Tem que ter umas que desenvolvem, né? Ó, tem umas grandes, real. Gostou, né? Uhum. Eu não vou demorar muito, não. É, eu não mostro, já tá. Já tá. Pegando e soltando. Ganha liberdade, bichinha. Não pega muito. Ou também, não. Igual a tamanho dessa? Ó, pessoal, tamanho dessa. Olha. Então tem uma desse tamanho, tem menorzinha daquele tamanho lá, ó. Tá bem misturada, né? Elas já vieram assim, as maiores. Ah, não. Aí vocês vão achar melhor aí nesse. Pelo menos tem mais espaço pra vocês andar. Pra andar, é? Pra nadar. Só que vai demorar a pegar, viu? Vou esvaziar. Eu acho que eu vou abrir aqui, né? Você vai sair mais rápido. Muita água ainda. É, quanto menos água, mais fácil de pegar elas, né? Essa tá nadando bem aí quando tá soltando? Tá saindo nadando bem quando solta? Tá. Eu vou abrir aqui pra me esvaziar mais. Essa redução aí vai. Aí não corre risco delas descer que você coloca uma telinha lá dentro, né? Epa! Ó, tá ganhando de normalmente 10 cada vez. É contar, não? Queria contar, mas não dá tempo não, tem que ser, tem que agir rápido, né, pra elas não sentir muito. Mas eu tô achando que tá pouco, será que tem uns 500 aqui? Na verdade, a gente tem contado o dia que chegou. Tem umas pequenininhas ainda. É bom que sai uma assim, as outras ainda tá vindo. Não é bom não, não é bom se tivesse tudo grande. Ó, chegou bastante, ó. É muito peixe, assim, aqui a gente fica, olha assim, não pensa, mas na hora que você tá pegando, a gente percebe, né? É mesmo, né? Peixe demais. E também é porque tá pequeno, na hora que estiver maior, você vai ver o volume que dá. Aí eu vou comprar mais 500 agora. Vou pôr outra remessa 500 e já soltar aqui de novo aqui. Manter esse ciclo, né? Você viu que não pulou? É, pulou longe. Tá limpinha, amor, a água? Tá. Vou lá de lá, mostra lá de lá. Tá limpinho.
completei hoje. Amor, tá tudo aqui já no, embaixo, ó. Aqui a gente consegue ver elas melhor. Oi? Aqui a gente consegue ver elas melhor, que tá limpinha ainda, né? Tá. Ó, deve gostou, tá tudo aí embaixo, ó. Dá pra ver? Dá. Aqui tem mais espaço, né? Assim, eu tô conseguindo ver, não sei se é a câmera. Agora tem que desenvolver mais, aqui tá. Tem mais espaço aqui. E é só ando tudo junto, ó. As pequenininhas também não tem jeito, né? Tem. Vamos ver, já dá 200 gramas já. Tá grandona. Uma pena que não é tudo do mesmo tamanho. Olha o tamanho aqui, ó. Aqui tá longe, dá pra você gravar, não? Aqui, viu? Deixa eu ver. Dá pra pegar ela aí? Uhum. Ó. Vou pra fritar, dá pra fritar já. Gosta de peixe frito? Você nem gosta, né, amigo? Piaba frita, eu gosto. Você que não gosta, né? Frita eu gosto. Ah, ali, ó, passando. Tá tudo passando aqui. Pena que pelo celular não consegue a gente mostrar. Ela só anda o rebanhozinho, né? Tudo junto, né? O cardume, né? Junto, é o cardume. Carduro? Cardume. Ai, descer daqui que as pernas doeu. Você encheu a caixa aqui de cima? Tá pingando aqui? Enchi. É bom quando acontece de faltar energia. Aí tem essa torneirinha aqui, ó. E tem uma caixa de 1000 litros aqui em cima. É essa caixa aí? Aí ele liga quando não tem energia. Aí não faltou energia. Pra fazer um oxigênio, não dá, né? Assim, questão de meia hora, uma hora. Aí tem me ajudado muito. Só ligar bem pouquinho. Bem pouquinho caindo aí. É. Que movimentando a água. É só na hora de precisão mesmo. Mas à noite, que agora durante o dia vai ter a solar, né? Isso aqui vai servir pra noite, né? Quando for embora à noite a energia. Pé de ipê tá florido, ó. Pena que a gente nem vê que fica alto demais. Hã? O pé de ipê tá todo florido, mas a gente quase nem vê que é alto demais, né? Vê de longe. Tem que passar um sombrito nessa ponta, que é aquela galha mais que cai em cima, que você já tirou ela. Mas não tem jeito, cai muita florzinha, as mangas, cai folha também. Eu tirei peixe, tem peixe aqui dentro, viu? O que você tá achando que esse peixe tá pouco? Eu esvaziei mais agora, pessoal. Olha que não tá dando. Não tá dando pra pegar, não. Tem. Ó. Olha o tamanho dessas duas aqui também, ó, nego. Bonito. Tá vendo como é que estão bem distribuídas, assim? Umas maiores, umas menores. Caiu aí, não? Não é meio que pulou, não. Tem que ser uma coisa funda mesmo. Ela tem que colocar o. Caiu aí, ó. Pega com a outra coisa, é melhor. Elas pulam muito alto. Tem que ser o passaguá mesmo.
Comprar a telinha para nós colocar nele. Agora vai precisar sempre, né? Se tiver precisando pegar alguma coisa. Ó. Ó. Aqui eles caem. Só caem na terra, né? É, essas quedas também. Eles machucam. Tudo machuca, né? Machuca mesmo. Lá deu pra gente ver elas, assim, a quantidade, mostrou uma quantidade maior, que é muito apertada e escuro. Não via. Parece que tem uma serria nas costas. Tem cuidado de cortar. Ver bom é pra limpar. Limpava ela, sempre eu machucava a mão tudo. Isso é porque toda semana você limpa a sujeira, hein? É. Por isso que se não sujar, elas não... Agora que eu vi que tem muito peixe aí ainda. Olha o tamanhozinho que desce aí. Tem uns que não crescem, não. Tem que é filhote ainda. Toda criação é assim: tem uns menorzinhos, maiores. É, não tem jeito. Da mesma idade, mas não tem jeito. Sempre ó, tem que aqui, desenvolve mais. É. Tu tem que ver. Cresceu, não. Ah, se a gente conseguisse comprar desse tamanho, foi igual o caso das frangas, né? Nós já compramos maior. Desenvolve bem mais rápido. É. Oh, pode ser um sombrite, aquele sombrite 50%, dá pra colocar nesse negócio aí mesmo. Não precisa nem comprar nada, não, só o sombrite mesmo. Olha o tamanho dessa. Meu Deus do céu. Essa aqui não cresceu nada, não. Essa é mini. Mini tilápia. As outras comiam mais do que ela. Aí agora você tem que ter cuidado lá, né, pra não sair aí. É melhor. Quer ver? Comendo debaixo do cano. Aí você. Ó. Olha lá, que vai descer algum aí também. Aí você pega do lado de lá. Não vai? Vou colocar aqui, ó. É, se cair no. Também sujou e molhou igual as piabas mesmo, hein? Você molhou igual os peixes mesmo. Olha daí, você consegue ver. Aí pessoal, estamos acabando de pegar os peixes. A mãe mais pai chegou ali, né? Os cachorros voando lá. Os cachorros deixam eles entrar, já tá acostumado, eles latem assim, mas não importa. Nós, mais pai. Essa semana minha sogra esteve aqui, minha sogra, meu avô. A mãe mais pai tá chegando também ali. É. Hein? Eu falo assim, os cachorros latem, mas já acostumou com eles, deixa eles entrar, né? É, acostumado. Pessoa estranha não entra, não. É. Eles já. Late assim, mas depois não acostuma. Marley! É camelo, hein? Marley! Marley! Na hora que ele descer, ele para. Né? Olha lá, já conheceu. Olha
aí, menino. Olha o tanque que tava aqui nesse cantinho, ó. Olha, pessoal. Esse aqui no cantinho. Pega a carne desse. Vai, Marra. Capitão. Capitão. Ó, oh, pode não, sai daí. Pode facilitar, não, pois pode? Vai, capitão. Não facilita não, boa tarde. Vamos ver? Vem. Ué. Abraço, ela tá molhada. Tô molhada. Tá bom, Dundi? Também. Gostou? Lembrei da senhora hoje. Lá para cá. É, dá um oi pessoal aqui. Oi pessoal, tudo bem? Mingau de mim, a minha falou, cadê Dona? Eu falei, cadê Dona Didi, mas seu braço que não vem aqui para comer um mingau, aí você chegou. Não vim não, porque o pessoal tá aqui. Aham. Tá bom, né? Tá tudo molhado, mas tá bom. Tá bom, seu braço? Nós estamos pegando os peixes aqui, jogando para o tanque. Fazendo... Aí você chegou, eu passei do vidro, mas nós. Vamos acabar aqui. Nós já estamos fazendo o balde dele, né? É. O bichinho cresceu. Cresceu tá muito, grande, né? Tá? Deixa eu terminar de pegar aqui que nós vamos lá tomar café. Tá, tá até grandinho já. Tá acabando já? Tem uns grandes e uns pequenos, tá misturado. É. Ó. Ó. Tem uns. Tem uma maiorzona, tem umas menor. Tem umas sem parecendo umas piabinhas, já tem. Tudo em tempestade, só aí, né? Essa daqui. É só aquela. Vou aumentar mais agora. É, que agora tem espaço, acho que aumenta mais, né? Botei uma lá que tá quase morrendo lá no canto. Pega ela lá logo. Aquela... Ah, não. Sei que tava virada, né? Ó, tem umas grandonas. Falta de oxigênio. É. É muito grande. É tudo tilápia? Tudo tilápia. Tambaqui. Tem tambaqui aqui, de lá também as duas, mas... E agora eu vou comprar agora é panga. É do panga. Panga? É. Não queria dentro também não, mas é porque... Ele é mais resistente, tá? Olha, olha acho que é o tamanhozinho, ó. Tem você que não cresce, né? Eita. Mas aqui vai crescer. É, é sai já, umas ó, e fica outras, né, seu braço? Vou pagar, a dona caiu. Misturado, né? Foi capitão que estranhou o manho, né? Capitão. Ele tá desse jeito, mas ele vai ficar muito bom pra... Vou ter que tirar mais água. Para olhar quintal, você tem que. Mas tá acabando já. É. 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 Deixando na tela aí não tem perigo, né? Eu tenho que ir com o barraco, porque aí tem espaço muito grande, né? Uhum. A grande é mais esperta. Escapou. Nós tava achando que tava pouco, agora que ele tá pegando aí que eu tô vendo que tem demais. Olha, nosso pintinho saiu, ó. É, o meu tá aí, mas estragou. Ah, rasgou. Ó. Caiu dentro de novo. Ainda bem que não caiu aqui fora. Essa aqui é beirando assim, ó. Uhum. É o véu da caixa. Pra gente não... pegar essa. Vou pegar, ele pega boi. Aí agora não sai mais daí não, né? Só na minha agora. Ah, não. Eu vou lá, vamos tirar ela, não? Não? Hum? Eu vou lá, vamos tirar ela, não, né? Não precisa não. Vai lá, bichinha. Eita! Não acaba mais, não? Tá minando, hein? Quando pensa que acabou, tem mais. Elas escondem debaixo da ponta do cano, não? É o pior que toda quase toda a peneira daqui, que não vai cair. É, a peneira é rasa, né? Parece que acabou agora. Agora acabou. Acabou? Olha. Tinha quatro. Olha, mais três. Vai, não demora não. Essa última assim fica mais estressada ainda.
acabou mesmo. Olha, já tem, viu aí? Viu? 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 Olha ela aí. Olha ela aí. Tá debaixo do cano aqui, ó. É, tem que esperar. Tá minando, tá minando. Pega o balde, moço, e tira a água. É mais fácil pegar água pra, com balde. Vai ficar aí ainda. Ela estava aqui, ó. Debaixo do cano. A peneira aí não é boa, não é alta. Agora acho que é boa. Agora acho que é boa. Pegar o balde e tirar esse resto da água que não sai, né? E vem pegar aquela peneirinha também. A franja é alta. Vai queimar algum aí. Se tiver algum no cantinho, nós pega. Se não tiver... Esse trenzinho pequenininho assim pra pegar é difícil. Puxa esse pé. Agora acabou. Aí, pessoal, acabou. Não tomou café ali agora, mas pai. Comeu um mingau, né, negão? É. Carga de manga aqui. Tá tudo cheio de manga agora, tá na rápida da florada dele. Tá, entrou, hein? Bora, Leite, tomar um café lá. Bom. Liguei aqui. Aí, mãe, mas pai tava na horta. Lá na horta, olha na horta lá. Aí nós vamos tomar um café agora com mingau. Hã? Foi a conta, foi. Na época a mulher pediu a medida pra negra, passou. 12 por 9 foi a conta. Ficou bom, né? Ficou bom demais, aí agora que abre setembro, aí tá pra esquentar muito. Esquentando, tá, começou, né? Com o mingauzinho de meia aí, ó. Como aqui, ó. De agosto não tem setembro. Tá quente, né? Já começou quente já o mês de setembro. Foi, Dandinho, eu fiz agora de tarde. Eu fiz, ainda falei com o Roberto. Cadê sua mãe, mas seu pai que não passa aqui pra comer? Não sabia que você estava aí, não? Mas eu já fiz umas duas vezes, vocês não tinham. Não tinha visto. Então não deu só, tem que chegar aí. Tá bom, moço. Não deu conta, não, já era pouco, né? É, tá mole ainda, né? Mas tá muito bom. Tá bom. Por isso que eu coloquei os pratinhos, que tá mole. Eu levei os pratinhos, por favor, eu acho que tô comendo. Olha o pratinho, peraí. Dá pra segurar, só que... Aí, pessoal, vamos finalizar o vídeo agora, tomando aqui um leitinho com café. Tem suco de caju também aqui. Vamos encerrar o vídeo agora, mas hoje foi nós trocamos lá as tilápia, né? Tá o tanque. Aí eu já comprei mais 500, beijo, vai chegar a semana. Só que agora é 500 panga. Eu vou criar panga. Comprou já as panga? Já. É que o panga é mais resistente, precisa de pouco oxigênio, né? É. Até o próximo vídeo, pessoal. Fique com Deus. Tchau. Vou fazer até o próximo vídeo. Fique com Deus. Bora comer mingau. Vem o mingauzinho, vem, vem. Tchau, pessoal. Moei, minha roupa tudo, ó. Mostrou uma sujeira. Isso daí mesmo tem que tirar.